apresento você. Prontinho. Gente, bom dia. Quem que está aqui desde manhã? Quem dormiu aqui? Eita, nós. Esses são dos meus. Bom, para quem não me conhece, me chamo Moacir, eu sou curador da área de games, tá? O único que anda social na Campus Party, em todas, então é fácil me identificar. Eu quero apresentar para vocês o nosso primeiro palestrante do dia, o Alisson Rodrigues. E assim, ele estava me contando a história dele, é bem interessante, ele já trabalhou em várias produções, ele é um animador 2D, 3D, né? Já está 14 anos aí no mercado, inclusive ele está indo até para Gramado, né? Para participar do prêmio de festival de cinema, então eu já sou herói dele, né? Você é meu herói. E eu quero então, gente, eu gostaria que vocês dessem uma salva de palmas para o nosso Alisson Rodrigues, o nosso primeiro palestrante aí do dia. Alisson, é todo seu, um grande abraço. E aí pessoal, bom dia a todos aí, quem está aqui desde ontem, quem não dormiu aqui, né? Ficou acordado quase a noite inteira, imagino aí. Bom, gente, eu dou aula na ESO, né, também aqui na Faculdade Barros Melo, aqui em Olinda, e tenho as aulas, normalmente eu costumo organizar a primeira meia hora de aula com explicação e outra metade com muita prática. Normalmente as disciplinas que eu pego normalmente têm relacionado com desenho, com animação, então eu sempre uso muita prática no meio do processo. Aqui, como é mais de falação, uma hora de palestra, né, acontecendo aqui, então tem bastante coisa e eu vou aprofundar um pouquinho mais em princípios de animação. E como isso se aplica nos jogos, né? Aqui eu já comecei direto na tela, nem coloquei uma capa aqui, já foi um negócio direto. E aí eu vou usar... Quem de vocês aqui já tem experiência com animação? Já trabalha com animação ou conhece, estuda e princípios de animação? Ok? Pronto, só para ter noção em que nível... Então tá ok, a explicação está bem na linha do que eu estou querendo aplicar. Pode passar aí para mim, Léo. Seguinte, para quem não conhece... Os princípios de animação, por muitos anos, foram pesquisados principalmente por animadores da Disney, não só da Disney. Né? Eles trouxeram muitos conhecimentos anteriores da Disney, pessoal que fazia animação lá nos anos 20, 30, nos Estados Unidos, e pegando o que funcionava para trazer mais credibilidade e clareza de comunicação nas ações. Né? A gente conhece esse princípio. E juntaram 12 princípios, né? Principalmente no início da Branca de Neve, quando a Disney estava querendo evoluir o trabalho delas para concorrer com o cinema de atores reais. Pode passar aí. E essa coisa evoluiu até chegar no 3D, né? Junto com o John Lasseter, que em 84 ele lançou esse... 84 para 87, esse período, ele lançou esse vídeo, né? Que é o Adventures of Andre and Wally-B, que foi o primeiro filme da Pixar. Foi quando a coisa começou a engrenar a coisa, caminhando. Tem toda uma história da Pixar em cima disso. E foi a primeira vez que aplicaram dentro da computação gráfica 3D, alguma coisa de princípio de animação. Todo mundo perguntava, que software você usou para fazer isso aqui, para conseguir essa vida? Ele falou, princípio de animação clássicos, tem a ver com desenho, tem a ver com arte. Não é nada mais. Agora, claro, teve uma estrutura por trás que permitiu, de programação e tudo, que permitiu que ele adicionasse keyframes e princípios que se utilizam em animação normalmente. Okay? Esse texto aqui em cima, tudo que eu vou falar aqui, está baseado no que a Disney fundou, que ele aplicou no livro Illusion of Life, do Frank Thomas e Oliver Johnson. Foi um dos maiores livros, a grande bíblia da animação que começou a história, essas técnicas. E aqui uma adaptação que o John Lasseter fez para esse 3D, que ele alterou alguns dos princípios nos finais, né, lá no finalzinho. Primeiro eu vou começar, pode passar aí, Léo, para mim. Primeiro eu vou começar, os 12 princípios são esses, de acordo com o John Lasseter. Ele mudou um pouquinho esses dois últimos aqui, tá? A Disney, ela falava sobre, como ela trabalhava com animação 2D, ela trabalhava muito com o princípio de desenho volumétrico, que ele chama, o desenho parecer mais dinâmico e tal. E no final ele não tinha personalidade, não era coisa que ele, não era um dos princípios. Como no 3D o desenho já é volumétrico, já está modelado, já é 3D, né? Não tem que parecer realista. Então ele tirou alguns e adaptou, e é isso que eu estou utilizando aqui. Então quem tiver interesse depois, dá uma olhada lá no artigo de John Lasseter, aconselho. Princípios de animação clássica aplicados ao 3D. É um artigo da SciGraph, artigo acadêmico, vale até para quem está estudando aí para fazer mestrado, alguma coisa. Pode passar, esses são os 12. Começando aqui com uma... Cadê? Nada? Ok. Primeiro vamos começar com nada. Aqui eu fugi todos os 12 princípios de animação, não tem nada de animação aí. Isso... Ok? Tem nada de animação. Tá tudo... Nenhum princípio está aí. Só... A sequência de movimento. O que houve?
Ok. O primeiro deles. Os 12 princípios não são aplicados em ordem, né? Você vai adicionando, né? Aqui eu estou colocando didaticamente um depois do outro, não é dessa maneira que é feito quando você está animando. Mas o primeiro, vamos lá, colocar o staging. O staging, ele trata da silhueta dos personagens, né? Eu vou explicar um pouco melhor, vamos só entender como ele funciona na prática, tá? O primeiro deles é o staging. É só colocar, isso aqui é uma cereja com um cabo, tá? E eu só virei esse cabo para cima para que parecesse uma cereja. Esse aqui é o primeiro princípio dele. Staging. Pode passar. O segundo é o appeal, que relaciona com a aparência do objeto. Agora eu transformei uma coisa mais parecida com uma cereja e deu uma intenção de desenvolvimento. Ok? Ele vai ficar meio doido assim com os GIFs ali, pelo que eu vi, mas a gente vai passando. Aí depois eu apliquei alguns dos princípios de método de animação, que está ligado com a mecânica de como você desenha, como você faz. Se você faz um desenho depois do outro, ou se você cria poses-chave para poder fazer a sequência de movimento. E utilizando esse segundo princípio aqui, esse segundo método de criação, eu consigo fazer uma coisa que é o próximo passo, vai dar aquela bugada básica, que vai chegar na aceleração e desaceleração, que é slow in, slow out. Ok? Vamos lá. Ó, e aí eu consigo fazer ela aparecendo dando uma freada, saindo de esquerda para direita. Por enquanto ela está nascendo, ela está criando vida. Esses princípios do livro, por isso que ele fala Illusion of Life, é a ilusão da vida que você está começando a trazer para os objetos. Vamos continuando. Mais alguns princípios que estão sendo aplicados na animação. É porque os GIFs acho que são um pouco grandes, aí ele está dando uns poréns ali. E aí? Estranho, cara. Chegamos. Comprimir e esticar, né? O achatar e esticar. Você começa a conseguir dar alguns elementos que você consegue dar mais velocidade, mais fluidez para a animação. Tá? Eu dou por visto o último GIF, que é o maior que tem. Como é que ele vai ficar aqui? Antecipação é o primeiro, é um princípio de mecânica, que quando você precisa fazer um movimento, normalmente você faz em oposição para fazer a sequência toda. Antecipa, faz o movimento e no final você acomoda. Depois. Ok? Pode passar a antecipação. Follow through e straight ahead, follow through e overlapping, que é quando você consegue dar uma onda de energia no que você está animando, né? Inclusive em partes mais flexíveis, mais moles, que seguem depois como cabelos, gorduras, etc. E aí você consegue mais uma clareza, que eu exagerei bastante, a cereja virou quase uma meleca, né? Uma coisa que faz um movimento gigante. E continuando aplicando. Os arcos de movimento, todos os elementos orgânicos, eles têm mais facilidade de fazer arcos quando se movimentam. Aqui eu estou falando ainda de princípios de mecânica, mas tem muito mais do que isso, tá? Pode ir passando. O timing no final, que você consegue dar noção de peso, noção de resistência, noção de até emoção. Que tipo de emoção você está conseguindo passar através do timing. Aqui a mesma cereja, uma bem dura e uma bem flexível, bem levinha. Você consegue com o princípio do timing. Vamos continuar. Personalidade, que é quando você junta tudo e consegue contar uma história com isso. E aí você pensa em nível de atuação. Todos os elementos juntos para contar uma história. Então você consegue, né, a bolinha feliz ali, né, e a outra chega caindo por cima, só com diferença de peso, diferença de timing. E aí eu consigo tudo junto. A exageração também, acho que eu pulei um deles, que é a hora que ela está berrando ali, na hora que ela se assusta ali e pula. Ok? Segura aí, vamos ver se ele segura, que esse é o GIF maior que tem, que é a tela grande e tudo. Alguns eu coloquei em GIF e alguns são vídeos. Pode dar continuidade, acho que o pessoal conseguiu ver. Ok? Então vamos explicar um por um pra gente entender como ele pode funcionar melhor. Agora vamos ver como é que funcionam esses vídeos aí, né? Será que tá indo? Vamos lá. O primeiro princípio... Está dando algum lag ali que não está rodando os vídeos. Mas é o seguinte, se não rodar, pode passar só os slides mesmo, ter as explicações. Eu posso usar ela. Testa mais um vídeo e se continuar assim, a gente faz só a apresentação, só com os textos. Ok?
Vamos lá, vendo cada princípio separadamente, vamos explicar cada um e ver como é que a gente pode aplicar isso na animação. O primeiro deles é o do timing, como eu falei para vocês, na sequência, né? Não que na hora que você vai aplicar precise colocar isso nessa sequência, mas o primeiro deles é do timing. O timing, entenda o seguinte, os 12 princípios como um todo, eles tratam da parte física, da parte mecânica da coisa, de como fazer funcionar e também do tipo de comunicação que você consegue com aquilo ali. Então, o John Lasseter, esse artigo que eu estou usando como referência, ele junta várias teorias da animação que não são uma coisa que foram tão estruturadas cientificamente. Então, assim, ele é meio solto, cada livro fala uma coisa mais genérica, e ele juntou tudo nesse artigo, que é legal para começar. Ele é pequeno, tem umas 12 páginas, eu acho, e dá para você ter uma noção ampla de como funcionam esses princípios de animação como um todo, e ainda aplicados no 3D na época, né? Lá em 84, como é que funcionava. Que, no final das contas, como é um princípio de arte, ele não difere tanto, até hoje, do jeito que se aplica. Ok? E aí, cara, nada? Qualquer coisa a gente abre no PDF aí, tem uma versão dele em PDF também que é mais tranquilo. Oi. Tá sempre assim? Pera aí, só um pouquinho, viu, gente? Deixa eu ver aqui. Tá bonzinho aí, foi aqui, ó. O que? Ah, tá do mesmo jeito, cara. Vou ter que brigar assim. Tá pegando. Tá pegando. Tá pegando. Tá Ó, qualquer coisa se der de novo, ó. Função e essa primeira aqui, tá vendo? Aí você escolhe esse aqui, ó. Duplicar, tá? Testa outras opções se não der certo, depois você testa aquele só o projetor, só aqui. Vamos ver se a gente consegue. Beleza? Volta aí um pouquinho. Ok, segurei. Isso aqui é a historinha lá. Aí você dá aquela testada a ver se pega esse aqui. Se der qualquer coisa, pega a função e aquilo ali. Aí, beleza? Acho que tá resolvido, gente. Vamos lá. Nada? Travou? Cara, travou aqui. Eita. Não, eu não sei que deu nada pra mim. De ligar, não. Shift F5. Tá indo? Beleza? A dúvida é só função do F1. Acho que agora foi. Ó, vamos lá. O primeiro deles fala sobre o timing, né? Do ponto de vista mecânico, como eu falei, tem aquela... princípio da inércia, princípio da inércia da energia, que tudo que tende a permanecer, vocês sabem melhor do que eu, aquela coisa da inércia de Newton, né? Que aí você, por exemplo, você quer transmitir que uma coisa é mais pesada, como daquelas cerejas que eu mostrei, né? Aquelas bolinhas que eu mostrei. A mais pesada, ela decide com aceleração e um tipo de temporização diferente da mais leve. Por isso que ela parecia uma mais saltitante, levinha e tal, e a outra conseguia parecer mais pesada, né? Normalmente o mais pesado, ele tem mais dificuldade de mudar a velocidade dele, né? Se ele está em velocidade zero para acelerar ou para frear depois, e destrói mais coisas. Tem uma série de fatores que pode ajudar, mas muito deles relacionado com a aceleração, a maneira como você está trabalhando com o tempo nele, né? Aqui é nível de mecânica, nível de física da coisa. Pode passar aí lá para mim. Aqui, só para ter uma noção de tempo, isso aqui é uma orientação desse livro que eu falei, do Illusion of Life, para vocês verem mais ou menos como é que é a literatura dessa área. Ela é um pouco... é feita para artistas, então ela é mais solta um pouco. Ela não esclarece muita coisa exatamente, mas você sentindo como funciona, você procurando entender, acaba percebendo para utilizar nos desenhos. Por exemplo, ele fala aqui sobre intervalos, porque aqui a mentalidade do pessoal, quando criou, era princípios de desenho, né, de 24 frames por segundo, cada frame um desenho. Então aqui, ó, sem nenhum intervalo, quando você coloca entre uma pose e outra, o personagem é golpeado com uma tremenda força capaz de arrancar sua cabeça. É a orientação que eles dão no livro. Se o cara move a cabeça, de repente, assim, para fazer alguma coisa, se você faz sem nenhum intervalo, de repente, o primeiro e último, em 24 avos de segundo, parece que ele se teletransportou a cabeça, assim, fica muito rápido, né? Com um intervalo, o personagem é golpeado por uma frigideira, 2 intervalos, tem um tique nervoso, um espasmo muscular, 3 intervalos, está se esquivando de um golpe, testa lá com aquele função F1, se dá certo.
E aí ele vai dando orientações de como você vai fazendo. Então aqui, só para ter uma noção de temporização, pelo que ele está dizendo, você pensa na narrativa da história, né, de como funciona isso, e vai aplicando esses princípios aí. Vamos lá ver se o Léo... E... Cara, tá tenso esse negócio aqui. Desenho meu que eu tinha feito ali. Teste esse de duplicar mesmo. O de estender, ele vai criar uma outra área de trabalho. Vamos lá, qualquer toda vez que for dando, a gente vai segurando aí, vamos ver o que dá. Ok? Então ele vai até 10 intervalos, que o personagem estira um músculo dolorido, aquela coisa, né? Bem devagarinho assim. E aí ele dá alguma noção de tempo pra gente utilizar no time. Pode ir passando aí, Léo. O segundo é o slow in, slow out, que ele fala sobre como você trabalha com aceleração e desaceleração de coisa, aquela hora que ele começa a acelerar o objeto. Ele tem a ver com tempo e espaço do desenho. Normalmente, o espaçamento que você... Se você aumentar o espaçamento nos desenhos, ele começa a parecer mais acelerado. E se você fizer isso gradualmente, utilizando outra técnica lá na frente, que é de animação pose a pose, você consegue fazer essa aceleração de uma maneira mais adequada. Vamos lá. Alguma incompatibilidade com o equipamento, sei lá, alguma coisa que está... A questão dos arcos, né? Essa dancinha tosca aqui, né, do robô e tal, normalmente ela é antinatural para o nosso corpo, né? A gente precisa gastar energia muscular para conseguir fazer esse movimento. Porque naturalmente, sem muito esforço, a gente faz esses movimentos em arcos. A gente caminha, tudo que a gente faz no corpo segue vários arcos, que a gente, se conseguir aplicar isso na animação, ela fica muito mais fluente, mais viva e mais orgânica, né? Então, e outra dica que ele dá é que quanto maior a velocidade que você... Normalmente, quanto maior a velocidade do movimento, mais ele fica mais reto, menos curvo, né? A tendência natural é que normalmente os movimentos mais lentos, mais suaves, eles são mais curvos. E os mais rápidos, eles são mais quase retas, apontam para retas. Ok? Beleza? Vamos passando. Aqui o princípio do follow-through e overlapping, que é a ideia do seguinte. Esse aqui é um dos mais interessantes, um dos mais legais da animação, que você consegue dar a intenção de como é que a energia está fluindo por dentro do corpo. Aqui é o princípio de física mesmo. Como é que, por exemplo, quando você vai fazer um movimento numa direção, normalmente você começa pelo quadril e vai fluindo pelo corpo até ir para frente. Se alguém aqui faz luta, alguma coisa desse tipo, a orientação que se dá normalmente em qualquer tipo de luta é que você não dá o soco com o braço, você dá soco com o corpo. Você movimenta o quadril e joga o braço depois. Por isso, são princípios de ondas. Você usa o corpo inteiro para poder dar um soco. Então, esse princípio também aplicado na animação, você consegue uma vida muito maior nos seus trabalhos. Então, assim, uma coisa muito estudada pela animação é o princípio de ondas, esse princípio de chicote, né? É sempre muito utilizado para a animação como um todo. Ok? Tem um move aqui, vamos ver como é que ele se comporta aí, ver se ele passa direitinho. Que é uma análise que eu tinha feito para um aluno, de um esgrimista, né? Uma luta de esgrima, mostrando esse princípio, né? Como é que ele... O vídeo roda, será? E trava, né? Mas já para apresentar sem eles, dá pra ir sem, se tiver difícil aí. Vamos continuando. Na verdade, era uma análise frame a frame desse princípio, né? Quando você faz um movimento, você primeiro finca o pé no chão, você precisa de uma base estável, e depois você utiliza o quadril, e depois o ombro, e depois o cotovelo, para depois terminar. Você nunca move tudo ao mesmo tempo. Por mais que quando a gente começa a animar, tem maneira de fazer tudo isso ao mesmo tempo, né? Então essa é a ideia principal que esse vídeo mostrava. Aqui a animação secundária, muita gente confunde essa animação secundária com a ideia do follow-through, que é a ideia de partes moles do corpo que vem depois, né? Porque as partes mais flexíveis, elas vêm por último no overlapping. Quando você dá um passo, partes que estão soltas, elas vão vir depois, né? Essa é a ideia. Muita gente, num erro de tradução, muitas vezes em português, o pessoal às vezes falava muito dessa animação secundária como isso. Mas na verdade ela é um movimento que ele apoia a comunicação da ação primária. Né? A maneira, por exemplo, quando eu estou falando aqui, eu utilizo outros recursos para demonstrar coisas para vocês. O que é intencional e o que não é intencional. Né? Por exemplo, se o cara está nervoso com alguma coisa, se o cara está ansioso, normalmente ele vai estar batendo o pé, vai estar fazendo alguma coisa a mais do que o que ele quer fazer. Então, essas dicas a mais, assim, você está trazendo uma nova camada de comunicação para o seu trabalho. Vamos lá? Pode passar? Tá quase uma discoteca, né? O negócio tac, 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 tac. Mudando ali. E aí? Vamos lá. Squash and stretch, que é a ideia de achatar e esticar, né?
Ele ajuda em algumas coisas, dá mais flexibilidade ao objeto, mais, dá a intenção de aceleração, normalmente quando ele está mais acelerado, ele mais esticado, ele evita estroboscopia, aquele fica piscando na tela. Você consegue dar flexibilidade ao material e fazer com que ele pareça ter uma... E aqui tem um vídeo que era de um... A gente pensa só que era num nível exagerado, como era aquele da cereja que eu coloquei. Mas tinha um vídeo, por exemplo, de um leão bebendo água num rio, alguma coisa, que ele estira a língua para poder pegar a água e puxa, né? Então, mesmo no nível mais realista que você puder fazer, ele sempre vai ter esse squash and stretch em qualquer coisa orgânica. Tirá-lo completamente, você perde muito disso, né? Ok? Continuar. Eu já trouxe o computador, porque semana passada eu fiz a apresentação no Animotion, né, que teve aqui também em Recife, e também teve problemas com QuickTime, porque eu levei em pendrive, aqui foi o contrário, mas tudo bem. Ok? A ideia é o seguinte, você alongar um desenho antes das batidas, uma coisa que é bem importante você dominar na animação é conseguir impacto. Impacto nas cenas que você está conseguindo fazer, mesmo no realismo, você exagerando um pouco mais, e mesmo em captura de movimento. Né? Provavelmente o vídeo não vai passar aqui, mas era uma amostra de como é que se edita um vídeo de motion capture. Né? Não é como se edita, é mostrando o resultado disso. O motion capture, normalmente, quando ele é capturado, ele fica muito lento, muito sem peso, muito... Não convence, por que pareça, quando está na máquina, só com o motion capture puro, ele não convence muito. Quando você trata, ele é uma espécie de photoshopagem do movimento. Você dá uma tratada no movimento para que ele fique mais intenso, mais vivo. E aí ele vai além do que você conseguiu capturar. Naquele momento, mesmo que você fez várias capturas e combinou, às vezes não vai funcionar muito bem. E aí esses princípios aqui vão ajudar para você aplicar isso aí. E aí? Faz o seguinte, vamos lá. Quebrando essa regra, a regra principal do achatar e esticar é você manter o volume dos objetos. Né? Se você achata na altura, você alonga na largura e vice-versa. Mas, às vezes, você pode quebrar um pouco esse princípio usando blurs, né? No 2D, o pessoal exagerava isso nos desenhos mesmo. Hoje em dia, no 3D mesmo, dá o blur, realmente. Você pode fazer o blur do jeito que a câmera faz isso, um desfoque, né? Desfoque de movimento. Alguns princípios, vamos lá. Se... projetar na tela, você faz ele só o PowerPoint aberto. Mesmo usando aqui? Segura e depois sai. Um estranho. Alguém tem alguma dica do que pode ser isso? Sacis, né? Gnomos. Oi. Peraí. Rapidinho aqui, peraí. Cara, acho que isso é dado. Ele foi à direita e agora ele foi cortando. Eu sei que não gostei assim. Mesmo com aquilo? Oi? Mesmo usando aquele. Se eu tirar aqui e botar aquele, pega normal. Bota aqui e fica assim, ó. Vai pagar. Se tivesse um pendrive aí, copiava esse arquivo e colocava aqui e abria. É, cara, acho que tem um pendrive na minha mochila ali. Vamos ver se dá. Vamos ver se é os vídeos mesmo. Ai, ai. Pronto, é só passar o arquivo aí do jeito que ele tá. Vou até salvar como e passar o pendrive. Deixa eu continuar aqui, pessoal. Vamos lá, gente. Aí a questão é o seguinte. Dos princípios de animação, eu vou falar sobre todos ali para vocês terem uma noção. Mas vamos entender uma coisa importante. Vamos para os jogos, para a gente começar a entender qual é a lógica de eu estar falando tudo isso. Nos jogos, muitos desses princípios não podem ser aplicados completamente por causa da interatividade. Por exemplo, se eu faço... eu falei ali sobre o princípio de antecipação, que é o princípio de você se antecipar para poder fazer algum movimento. Se você vai pular, não tem como eu simplesmente flutuar aqui. Eu simplesmente, tá, só subir. Eu tenho que agachar, né, para poder segurar a energia, para poder fazer um salto. Eu não tenho como fazer, fisicamente não dá para você fazer isso. Só que nos jogos isso atrapalha na jogabilidade. Você não pode utilizar alguns desses princípios ou tem que saber brincar ali com ele, como você cria um estilo para que isso não atrapalhe, de alguma forma. Por exemplo, se um personagem vem um tiro na sua direção, o cara não vai apertar o botão, porque aquele caso é o avatar dele. Né? É uma resposta ao que ele interpretou da situação e vai fazer. Então ele já teve antecipação da coisa. Ele se notou, antecipou e apertou. Então ele quer que aconteça no tempo que ele faz. Ele quer que o personagem represente o que ele faz. Então o personagem precisa saltar. Então alguns desses princípios não podem ser aplicados. Então esses princípios de animação, que são tão clássicos e tudo, precisam de adaptações para eles.
Na literatura de jogos, de uma maneira geral, eles não têm livros ainda tão densos, tão utilizados, que permitam você aplicar esses princípios, né, orientados com algum livro, com alguma coisa. Então a gente tem que usar ainda o feeling artístico. Na minha pesquisa de mestrado, uma das ideias é tentar colaborar com isso, tentar criar alguma coisa que permita dar orientações para aplicação disso em jogos, né? Para não ficar só no feeling do artista o tempo todo e até para ajudar os game designers para saber que parâmetro ele utilizar para analisar se a animação está boa ou não está, se está funcionando ou se não está, né? Às vezes o animador, aprendendo os princípios de animação, que é lindo ter uma sobreposição de movimento, né? Aí, por exemplo, o personagem vai numa direção correndo, para, aí fica balançando alguma coisa. Isso, se tiver alguma mecânica por trás, alguma dinâmica programada para isso, dá certo. Agora, se for de animação, complica um pouco, porque não sei se vocês conhecem de programação para animação, quem tem domínio disso, mas você precisa terminar uma ação, tem os espaços de intervalação, né? Por exemplo, de um frame de 1 ao 10, é ele correndo. Do 11 ao 15, é ele dando um soco. Então, tem várias... Normalmente, você, na linha do tempo que você faz, você anima todas as sequências, né? E passa para o programador para ele criar esses pontos, né? De tal ponto até tal ponto é uma coisa, até tal ponto termina. Então, se tiver um resíduo de energia do movimento entrando num no outro, não vai dar para fazer, não vai funcionar. Então, você tem que saber como fazer isso. E aí você vai poder trabalhar estilisticamente na animação para tirar alguns recursos, colocar outros, pensar no design do personagem para ele não ter tantas partes flexíveis que precise ficar balançando quando terminar. Então, você tem que tornar aquele problema uma oportunidade de criar alguma coisa convincente. Então, é a velha história, por exemplo, do Mario. Tem uma história que o Mario, por exemplo, ele tem bigode, que é porque na época dos pixels, né, a resolução era tão pequena que não dava para ele ter boca. Então, para poder tornar a coisa convincente, criaram aquele bigodão e o chapéu por cima, que dava para inferir que ele tinha boca e olhos, sem eles ficarem aquela coisa dura, parada, né? Sei lá, um pixel perdido ali de um olho no meio do nada. Então, criaram no design dele elementos que favorecessem isso. Então, é isso que a gente precisa fazer na animação, de uma maneira para conseguir fazer nos jogos. Tem mais outros elementos de usabilidade dos jogos que são essenciais para a gente poder trabalhar. Vamos ver ali como é que a gente consegue voltar ali com o material. É a zica, o nome disso. Mas tem desliga geral. O pessoal demorou no cadastro ali, tudo. O pessoal demorou muito no cadastro ali, tudo. Acabou ficando, deu pra testar. Inicia aí, continuar. Vê se dá. Bom, outras coisas que a gente lida com nos jogos, além da jogabilidade em si, é o elemento de usabilidade. O personagem, quando ele está na tela, ele é um elemento de design da tela, né? Assim como os elementos de HUD, por exemplo, a barra de life, que seja, quantidade de tiros que ele tem e várias outras coisas. O personagem na tela, ele vai orientar o jogador a como interagir com o sistema, né? Então ele precisa mostrar, por exemplo, se ele é um amigo seu, se ele é um inimigo seu, se ele é superior a você ou não. Tem um livro da Catherine Isbister, que estou usando muito material sobre ela, que é o Criando Personagens do Ponto de Vista Psicológico. É um livro em inglês, acho que ele não tem tradução em português ainda, mas ela dá algumas orientações vindas da psicologia para a gente poder usar como parâmetros para criar jogos, para criar comportamentos de personagens. Porque a gente sempre fala, vamos criar um personagem, a gente só pensa no visual do personagem. A gente fala, que roupa ele usa? Ele é um mago, sei lá das quantas, que usam as magias de raio laser. E aí cria um design visual, né, o desenho do personagem, pensando nisso. Mas não pensa que comportamento esse cara tem, né? Como é que ele atua perante a câmera aqui? Como é que ele se relaciona com outros personagens da trama, né? Se ele é um inimigo seu, se ele está na trama, ele encontra um amigo, como é que ele se comporta? Se ele encontra um inimigo, como é que ele se comporta? Então, essa evolução ocorreu de uma maneira muito mais lenta nos jogos, né? Os jogos, eles sempre se preocuparam primeiro com o visual, né? Essa evolução que chegou num nível absurdo hoje em dia, a gente tem coisas muito boas assim. E a nível de comportamento foi bem mais lento, né? A Rockstar, até pouco tempo atrás, eu acho que ainda está usando, não sei, que é um produto da Natural Motion, que ele usava algumas coisas para contribuir nesses problemas que eu falei agora, que não dá para fazer com animação pura. Tem que ter algum tipo de dinâmica e inteligência artificial envolvida, né? A animação, normalmente, ela precisa trabalhar junto com essas dinâmicas, de alguma maneira. Por exemplo, o personagem leva um soco, que seja, a reação que ele tem, não dá para me animar esperando que ele vai ter a mesma reação sempre. Se o cara leva um soco no rosto, ele tem uma reação. Se ele leva um chute na canela, tem outra. Não dá para animar sempre aquela coisa dele se afastando, né? Fica muito fake, assim, não funciona.
Então, esse programa da Natural Motion, ele tinha esse princípio que ele juntava dinâmica da parte física, da pancada que atingiu ele, né? A coisa bateu aqui, a cabeça que vai para lá. Se bateu na perna, a perna que vai. Tem essa coisa dinâmica e o comportamento de autopreservação relacionado a isso. Se ele levou na cara, ele não vai botar a mão na canela, ele vai tentar se defender aqui em cima. Então, juntaram alguns princípios disso e aplicaram no jogo Red Dead Redemption, no GTA, dos mais antigos. Eu não sei se ainda continua aplicando, não tenho acompanhado como é que a Rockstar está trabalhando, mas é um dos mais elevados. Tem a galera de várias outras empresas que vem desenvolvendo coisas nesse sentido. Mas é para vocês entenderem como funciona a lógica da coisa. Normalmente são árvores de comportamento que são criadas camadas de animação. Essa história de camadas de animação para 3D, a gente utiliza no sentido assim, por exemplo, eu posso fazer um personagem caminhando numa direção. Quem usa Maya, quem tem alguma experiência com 3D, o Maya, acho que a partir da versão 2011, as mais recentes, ele tem camadas de animação que dá para você entender esse conceito. Que, por exemplo, você pode criar um comportamento de caminhada, simplesmente, numa camada, e criar numa outra camada um comportamento de apontar uma arma, que seja, fazer alguma outra ação. E você pode combinar essas duas para que ele ande e aponte a arma, inclusive colocando porcentagens disso. Por exemplo, se na caminhada ele está com o braço aqui e na de arma está com o braço aqui, você coloca, eu quero 30% dele levantando a arma. Ele vai levantar até aqui. Ele vai dar uma porcentagem. Então essa lógica é utilizada com essas outras animações. Animações programadas para dinâmica física, tem regras de física mesmo, né, quedas, princípio de choques, todo esse princípio, junto com a animação que o animador criou, para dar comportamento. Então tudo isso junto colaborando para que você consiga interagir no mundo real, mais ou menos respondendo o que você precisa daquilo ali, ok? Vamos entender ali, você já voltou ali? É, bota salvar como, então copia o arquivo. Arquivo. Salvar como, salva dentro do pendrive. Joga aí na pasta. Ele vai estar com esse nome, né? É. Desculpa aí, viu, gente? Toda essa coisa. Sempre a Lady Murphy, né? Lady Murphy nunca gosta da gente quando está nesse momento. Ok? Eu abri um espaço para vocês tirarem dúvidas. Vocês estão entendendo bem esses conceitos? Todo mundo tem familiaridade com esses conceitos? Porque vem alguns da área de informática, algumas áreas de programação e alguns princípios vindo da arte mesmo, né, de você entender algumas coisas desse tipo. Outra coisa que é muito importante, que aí eu estou trabalhando no meu mestrado por agora, porque no mestrado a gente sabe que tem que focar em algum elemento para poder trabalhar. O elemento que eu estou trabalhando em cima disso é porque, assim, jogos mais simples, aí eu estou usando um exemplo bem drástico, estou pegando Pac-Man, né? Para você reconhecer quem é teu amigo, quem é teu inimigo, é fácil, além de poucos personagens, os personagens são bem simplesinhos. Quando eles estão vindo para cima de você, são teus inimigos. Quando estão correndo de você, porque são submissos a você e você pode atacá-los, né? É a lógica, é bem besta, é bem fácil de entender, porque o jogo é minimalista. Agora, quando você pega um jogo como Red Dead Redemption mesmo, um jogo, né, mais realista, quem joga aqui, quem conhece o jogo, é um jogo de faroeste, né, bem realista, comportamentos bem estruturados. E para você entender quem é teu amigo, quem é teu inimigo, quem não é, quem vai ser teu amigo na hora que você pegar numa arma, quem não é, quem vai te insultar na rua, é meio complicado. A interação do jogo, ele permite muitas coisas. Você pode tanto ser um bandido como um mocinho. Você escolhe o que você quer fazer no jogo. Então, a interação é muito variada. Para você entender isso, aí começa a trazer elementos de comportamento humano mesmo. É por isso que a Catherine Isbis, ela trouxe uma coisa da psicologia para trazer isso. Na Disney, o pessoal mais antigo da animação, eles não estudavam psicologia. Mas era um tipo de observação que era como a psicologia, a antropologia. Eles observavam como é que uma pessoa se comportava quando ela estava nervosa, quando a pessoa está eufórica, quando a pessoa está com raiva. Então, todos esses princípios de animação que eu mostrei para vocês tratam disso, em algum nível. Apesar de não ser da psicologia, mas tratam da mesma coisa. Então, por isso que a gente usa muitas ferramentas hoje em dia, a Pixar, né? Um dos livros que eu uso muito também é o do Desmond Morris. Já tem tradução em português, o nome dele é Você. Simplesmente, Você. Um estudo do comportamento humano, uma coisa assim. Tem um olho bem grande na capa. Ele fala princípios de antropologia ligados ao movimento, né? Como é que a pessoa se comporta, que nem aquela história do corpo fala. Como você se comporta em cada situação de acordo com o movimento que você faz. Mas não fala, por exemplo, do nível a escala por exemplo, de esforço que o cara está tendo ali, ou a velocidade com que ele está fazendo o movimento. Por exemplo, eu posso simplesmente fazer bater palmas, que seja, ou dar um sorriso. Vamos pegar uma ação, um sorriso. Que você pode fazer com diversos jeitos, de acordo com o jeito que você faz.
diversos sentidos que acordam com o jeito que você faz. Por exemplo, eu posso dar um sorriso simplesmente porque eu estou nervoso e dar aquele sorriso amarelo, sem graça. Ou posso dar um sorriso porque eu estou feliz mesmo, alegre. Ou posso dar um sorriso sarcástico. Ou posso dar um sorriso de várias maneiras. E ele muda na temporização dele, no esforço que eu estou usando, no jeito, no contexto, na postura corporal que eu estou usando. Então, além de que gesto você está fazendo, como você está fazendo. Então, os grandes animadores, os animadores da Pixar e tal, eles utilizam isso de uma maneira mais intuitiva. Eles observam isso, observam vídeos, estudam os princípios disso e aplicam. Na ciência, a gente precisa estruturar isso. Não dá para ser tanto de feeling. A gente precisa entender esses conceitos e aplicar. E aí, quando a gente... Deu certo? Tá, então passa lá para frente. Oi? Passa lá para frente. Pode ir passando? Tá sem os vídeos agora, né? Pode deixar que eu acho que vou passando. A ziquezira aqui, já foi? Foi? Oi? Vamos lá. Ok. Infelizmente não vai dar para passar os vídeos que eu coloquei, mas eu coloquei material extra, né? Eu não sabia como é que ia ser a mecânica daqui. Tem muito material que se eu fosse apresentar não ia dar no tempo que a gente está colocando. Então não vai atrapalhar na apresentação como um todo, não, mesmo apesar dessa ziquezira todinha que rolou aqui. Mas, por exemplo, vamos lá. Os princípios de exagero, por exemplo, né? A gente pensa que princípios de exagero só estão nas animações mais cartoons que a gente tem, né? Mas mesmo em situações reais, sempre vai ter um momento ali onde vai ter um movimento mais forte na sequência, né? Que a ideia é que você, num susto, numa reação mais intensa, normalmente em cada cena, tem um pico expressivo que ele é colocado na expressão exagerada, né? Só que se você colocar todas as ações exageradas, ele fica um over animation, que a gente chama, né? O nível, quando a gente está estudando animação no nível mais avançado de acting, você não coloca todas as ações com aquela coisa exagerada, né? Um desses vídeos aqui mostrava justamente isso. E como é que você coloca uma animação, quando você tem animação como aquela da... A DreamWorks utiliza, em Madagascar, por exemplo, quem assiste desenho animado aqui, ela usa muita animação over como estilo, né? Eles usam isso, mas tendo esse cuidado da mais forte de cada cena, do pico expressivo de cada cena, colocar uma expressão mais exagerada. Tem que ter cuidado com essa textura da sequência. Ok? E outra coisa que ele fala sobre exagero é a respeito da comunicação disso. Aqui eu estou falando só do aparecer na tela, a mecânica da coisa. A princípio de comunicação disso, do exagero, é você utilizar todos os elementos que estão em cena para contar aquela história, né? Isso inclui a luz, inclui o ambiente, inclui tudo. Então a animação ela não trata só de movimento de personagem. Ela trata também de arte como um todo, do que você está vendo na tela. A direção de arte completa. Então o design do personagem, a postura corporal. Lógico que por questões... industriais, aí tem que separar o trabalho para cada um, faz uma coisa. Mas a animação, quando você está falando em pensamento de animação, ele trabalha com tudo que você está vendo na tela, né? Aqui no caso, concept design de cenários, os cenários inteiros refletem a cena, o mood que a gente chama da cena. Então, tudo que está no ambiente, não pode simplesmente, vamos fazer aqui uma sala, que é um laboratório, isso aqui é de Megamind, o primeiro, né? Também isso, falta de contraste ali, mas dá para perceber. Que o personagem ali, como ele é megalomaníaco e tal, então tudo no ambiente é um cenário de laboratório bem exagerado. Então é isso que é importante você aplicar aqui. Que é o oposto aqui, por exemplo, do Monster University, que é uma coisa bem solarada, bem colorida, né? Então todo esse mood é utilizado para exagerar o que você tem a dizer. Sempre a comunicação está em primeiro lugar no entretenimento. Ok? E ele fala sobre essa textura que eu falei agora. A ideia do straight ahead points to pose, que é um exemplo de outra coisa que eu animei, também, infelizmente, aqui tem um vídeo que não vai poder mostrar, que é a... Esse aqui é um primeiro passo que se faz em toda animação, aconselho todos utilizarem isso sempre que forem fazer o planejamento, que é o thumbnail. O thumbnail de uma cena, você faz uns rascunhos pequenos, muito rápido serem feitos, não podem demorar mais do que uns 30 segundos para ser feito cada desenho, e pensando na animação. E você faz um sequenciado do outro, para ver quais são as poses de uma maneira genérica que você quer usar. Você pode começar isso observando vídeos. Você pode olhar vídeos na internet, você pode fazer a cena para ver como é que é. Depende do que for, né? Aqui no caso tinha que se ralar todinho no chão para fazer isso aqui, eu não quis me jogar numa cena. Mas aí eu pensei a respeito, peguei vídeos de Matrix, sei do que lá, da Pixar, de um monte de coisa, para ver que poses eu poderia usar aquilo. E olhando aquilo, eu ia tentando seguir essa sequência. Em desenho, a gente utiliza o desenho de gesture drawing, a ideia de desenho de 30 segundos. Tem um site chamado Pose Maniacs, quem quiser dar uma olhada depois, que é justamente de desenho de 30 segundos. E o Pixel Lovely. São dois sites legais para você colocar temporização de desenho e conseguir fazer ele dentro de 30 segundos. Você vai adquirir essa habilidade de conseguir planejar sequências inteiras assim. Depois a gente passa para o blocking no 3D e vai finalizando o trabalho até conseguir
aplicá-lo depois. Tem uma série de sequências, esse workflow que a gente chama, essa estrutura de trabalho, todos os animadores têm um princípio, mais ou menos, que envolve mais ou menos os princípios de design, que é a ideia de você analisar o problema, né, gerar alternativas para eles através de thumbnails, aplicar e testar. Normalmente é esse processo que tem qualquer coisa, na estratégia utiliza isso, processo de informática também, o pessoal se utiliza dessa estrutura para poder fazer o planejamento dos seus softwares e tal. Então tem para animação também, só que a animação é um pouco mais orgânica, você vai adaptar aquilo de acordo com a cena que você está fazendo. Tem algumas que você vai fazer vídeo de referência, você vai pagar mico lá na frente da câmera e vai fazer alguma munganga lá para conseguir ver como é que você faz aquilo. Desde a nível de expressão corporal, a nível de física que você nem percebe que faz. Um exemplo que eu dou muito é uma outra animação que eu tinha feito, de um carinha se levantando, assim, nesse longa que está para sair agora no Gramado, Festival do Gramado agora, tem um longa-metragem, que era um carinha que saía do chão e começava a correr, assim. E eu nunca tinha percebido quanto movimento a gente faz para fazer isso, para a gente conseguir fazer colocar o peso do corpo em cima das pernas e começar a correr. Eu só consegui fazer isso depois que eu gravei e eu olhei isso. Então, toda essa sequência parece coisa de pirado, de doido, gravando ali e tal, mas tem ciência pura por trás. Tá? Aqui o princípio de antecipação, né? A ideia de você antecipar o movimento. A nível de comunicação, você pode trabalhar nisso para intensificar a ação que você vai fazer. Por exemplo, aqui no gato a jato, né, que tem do pica-pau, a quantidade de munganga que ele faz antes de sair dá toda a intenção que aquele movimento vai ser muito rápido, cria muita expectativa. Então, mesmo que ele suma numa nuvem de fumaça, você entende que ele está correndo ali muito rápido por causa da antecipação dele, que foi muito grande e muito exagerada e muito encenada. E é por isso que ele, aquelas pernas batendo, não sei o quê, e aí ele vai até conseguir sair. E aqui um outro princípio um pouquinho menos exagerado, né, que é o cara só vê a coisa e faz ali. O staging, que está relacionado com a maneira como ele aparece na tela, né, a grosso modo, de uma maneira mais simplista, é a silhueta do personagem. A ideia que Chaplin dizia que o personagem conseguia se comunicar através de silhuetas. A ideia de você tirar um coelho da cartola, você não vai tirar o coelho de frente, né, da câmera. Evite sempre esse movimento na animação, sempre faça de lado. Né? Esse aqui é um dos princípios que dá problema quando você vai pro 3D, num ambiente 3D de jogos, que você não controla a câmera, o cara está olhando de onde ele quer olhar. Se você está animando um NPC, por exemplo, você está correndo ao redor dele, como é que você tem controle do staging? O cara, às vezes, vai entrar em umas situações que não vai dar para fazer isso. Então, esse aqui é um dos princípios que você precisa ter cuidado. Você tem que conseguir, na medida do possível, fazer um movimento que seja possível de ver de todos os ângulos, ele apareça claro para a pessoa que está observando, mesmo à distância. Porque a gente, no computador, ou numa telinha de celular, ou qualquer coisa, ainda tem o problema do tamanho da tela e a distância que o personagem está no ambiente. Então, quanto mais clareza da silhueta dele, por exemplo, o cara vai falar com você, se ele, oi, tudo bom, que não sei o que ela falando aqui, uma coisa, se ele, ei, cara, ó, olha aqui para onde eu estou, a distância que ele está do seu personagem também interfere nessa coisa. E aí também está ligado a um nível mais profundo com a linha de ação de personagens, a composição visual para você fazer o cara olhar na direção que ele quer, que é uma coisa, eu estou falando aqui com vocês, olhando para vocês, se de repente eu olho para lá, todo mundo vai olhar para lá pensando que tem alguma coisa naquela direção que pode ser até perigosa. Instintivamente, a gente faz isso. Então, o olhar, o corpo dele, todos esses elementos podem ser utilizados para que você, por exemplo, utilize um personagem no cenário para que ele vá em direção a uma porta, para que ele aperte um botão. Isso, você pode usar esse princípio aqui como elemento de usabilidade no jogo. Tá? Então, tudo como fazer as linhas de ação, que normalmente são como se fosse a linha da coluna vertebral do personagem. Fazer com que ela conte a história da maneira melhor possível, né? Que ela pareça que está transmitindo energia. Legal, né? Evitar, por exemplo, o cara dando um soco no outro aqui sem energia nenhuma. Aqui, ó, o gato, os dois gatos ali se batendo, você consegue perceber que o corpo dele está sendo utilizado completo para conseguir fazer isso. Aquela coisa do soco que eu falei. Você começa no quadril para depois seguir o resto. Você percebe que ele está conseguindo fazer isso. Ok? Esse aqui era um princípio de animação da Disney 2D, que o John Lasse aplicou para o 3D e colocou dentro de outro. Aqui, por exemplo, era o desenho volumétrico. Você conseguir que o desenho pareça tridimensional e não pareça uma placa de papel em pé, né, que vai derrubar com o vento. Como no 3D já é 3D, não precisa você simular isso, conhecer de perspectiva e outros elementos que auxiliam nisso, ele tirou esse elemento aqui e colocou para dentro de appeal. Colocou, appeal é a aparência do personagem. Que não é a ideia de você fazer um personagem fofinho, bonitinho, não é essa ideia por trás. Muita gente interpreta dessa maneira. Mas a ideia de você trazer prazer estético no personagem, mesmo que seja feio. Ele tem que parecer ter ritmo, ter fluência, ter vida. Né? Então tem vários princípios aqui, um outro autor que vocês podem procurar depois, é o Watt Stanfield, que lançou, ele já faleceu, mas lançaram um livro de anotações dele, dois livros bem grossos, assim, que já foram traduzidos em português, eu não lembro qual foi a tradução. O inglês é Drawn, né? Drawn to Life, que é desenhado, né? Acho que é uma tradução assim.
Que aí você consegue ver esses princípios aplicados lá, esse no livro inteiro, esses princípios de desenho para conseguir mais vida no desenho. E esse aqui é do Mike Matese também, que é Capturando a Força Através do Traço. Mudou de nome depois na segunda versão, mas era mais ou menos isso. Tem inglês também, que é a ideia de você conseguir fazer ritmo. O ritmo é você conseguir um movimento normalmente em curva, que é como normalmente as poses orgânicas se ficam em pé. Ninguém fica em pé assim, né? É meio, a não ser que você tá fazendo ter uma classificação do Kung Fu, né, o Wing Chun, que a pose base dele é essa aqui, né? Você fica aquele catado desse jeito. Mas não é o natural da gente, a gente sempre tá no, com a pose com a perna pegando peso e a outra não. Nosso corpo é meio preguiçoso, né, de certa forma. Como de qualquer animal, ele vai se comportar economizando energia. Então por isso que a energia ela flui de uma maneira em curvas, né? Esses S aqui. Aconselho a dar uma olhada nesse vídeo do Matese depois, Mike Matese, sobre esses conceitos aqui que são bem interessantes. E tem um monte de coisa, gente. Quando a gente vai, esses princípios se desdobram, são 12, mas se desdobram em milhares. Grandes estúdios assim, da Pixar, Blizzard, etc., utilizam conceitos que vão muito além deles. Tá? E aqui tem um monte, por exemplo, você evitar posturas que tenham membros paralelos um ao outro, sempre tem que quebrar paralelismos, quebrar simetrias do corpo, para que sempre pareça natural. Sempre há paralelismo, linhas retas, coisas que são mais geométricas, elas não são naturais de ponto de vista orgânico. Você pode quebrar, não quer dizer que está errado, mas você tem que saber por que ele está ali. Se a tua intenção é fazer um movimento orgânico, vivo, natural, fluido, realista, aí você não pode utilizar esses elementos. Agora, se você quer fazer um elemento exagerado, Cartoon Network, uma coisa bem estilizada, você quebra isso com um propósito de comunicação. Né? Então, sempre na arte a gente vai ver esses princípios aplicados assim. E aqui, por último, a história da personalidade no 3D, que é a ideia de você conseguir fazer, criar para o personagem uma personalidade. Entender em nível de a variação de expressão corporal e facial que conta da melhor forma aquela história. O ambiente que ele está, as roupas que ele veste. Então, por exemplo, isso aqui é a paleta, digamos assim, de expressões, né, do Leônidas, que ele pode fazer. Se pegar de outro, do Van Damme, por exemplo, vai ser bem menor essa paleta. Né? Ele vai ter bem menos elementos aí de variações. Mas você consegue entender, aí precisa, no caso do cinema real, pegar um bom ator para fazer isso. Quando na animação? Aí como é que faz? Como é que você faz para animar aquele bonequinho, entre aspas, que pareça ter vida tal qual um ator faria e superar esse ator? Né? Por isso que o animador ele precisa entender, não é atuar, mas ele precisa entender de observação. Porque normalmente animadores não atuam, nem na Pixar. Eu já perguntei a respeito, já em palestras que tive presente, se acontecia de os animadores estudarem atuação. Não estudam, nem na Pixar. Não é que eles entendam de acting, mas eles conhecem princípios de acting. Ele não sabe fazer. Eu, por exemplo, não sou nem um pouquinho ator. Eu não conheço de atuação, eu sou um péssimo ator. Mas eu preciso conhecer de princípios de atuação. Saber como o corpo se comporta em cada situação e na personalidade daquele personagem que eu estou fazendo, se aquilo se adequa ou não. Já imaginou o Leônidas aqui dançando a Macarena, por exemplo? Não rola, não é dele, não faz parte da paleta de expressões dele. Então isso aqui é importante vocês entenderem quando vem pra cá. Ok? E aí a junção de todos os princípios, fazer o personagem parecer pensar no ambiente. Aí é aqui que entra a coisa da ilusão da vida. Parece que o personagem está vivo, parece que ele está pensando. Aquela velha história de parecer que o cara respira, parecer. E não estou falando de sentido metafórico, não, é real mesmo. Você, por exemplo, na hora que vai pegar alguma coisa, eu tenho que olhar para ela, eu tenho que pensar a respeito dela. Mesmo que seja muito instantâneo, não é uma coisa automática. Não dá para mim, eu vou pegar uma coisa, aí já vira e volta. Né? Essa animação ruim. Você tem que pensar a respeito, você olha na direção, você tem uma coisa guiando com as outras para poder fazer até chegar ao movimento. E aí vai entrar todo aquele fluxo de movimento que eu falei, começar o quadril e vem o corpo e não sei o quê. Mas na verdade começa com o olhar. Começa você olhando na direção que você quer ir. Você quer chutar uma bola, né? Ninguém vai chegar uma bola aí, né? Pra cima. Você sempre vai olhar em direção à bola, vai correr em direção a ela, vai esticar o corpo para poder aumentar a energia, para poder puxar com toda a energia para poder chutar aquela bola. Né? E aí vai entrar uma porrada de sequência de física para poder entender isso. Então, física, atuação, né? Tudo isso entra junto nesse contexto. Se você for estudar pela ciência, é uma série de coisas para você estudar. Um nível profundo que a ciência estuda é muito denso, é muito complicado. No nível artístico, é feito isso através de observação. É a mesma coisa, só que na arte a gente vê de uma maneira mais superficial e aí vai da habilidade do artista de se aprofundar naquilo ou não. Depende do grau de psicopatia do cara, se o cara é asiático, se não é, como é que é. Então, que você vai se aprofundar naquele princípio observando para ele. Tá? Mas quando vocês escreverem artigos, quiserem contribuir aí nessa construção que falta, ainda tem esse buraco aí para cobrir animação para jogos. Né? Porque as dificuldades que eu já falei aqui, ó, aqui são exemplos, acho que os GIFs aqui pelo menos vão rolar.
A ideia é do cara se levantar sem fazer antecipação, né? Quem é que consegue pular desse jeito aqui? Se alguém conseguir, faça aqui agora, né? E torte meu dedo, né? É, não dá. Então, por exemplo, jogos assim, você... O cara levou um tiro. Se o cara for agachar o joelho para conseguir pular, já levou no nariz ali. Não dá. Então esses princípios às vezes são tirados. Não é que não dê para fazer. Dá, mas você tem que trabalhar junto com o programador para ver como é que você vai resolver isso. Não é tão simples fazer, porque vai atrapalhar na jogabilidade. Tinha um jogo mais antigo, que era acho que Street Fighter 3, eu acho, que ele usava antecipação de socos e saltos. E o que eu já escutei amigos falando na época é que o jogo era pesado, os personagens eram gordos. Porque para piorar o design deles, os personagens eram grandes na tela. E aí aumentava essa impressão que para eles parecia... Não, os personagens são muito pesados. É uma coisa de sensibilidade, de interpretação do cara. Ele não sabe por quê, mas ele vai saber que tá alguma coisa errada. Por causa disso, que o bicho demorava para responder por causa da antecipação do joelho e dos socos. Ele ia para trás para poder dar o soco. Então, acabava atrapalhando bastante. Aqui é o princípio do staging, não dá nem para entender que diabos é isso aqui, né, em Warcraft. Cadê o staging aí? Cadê a silhueta clara que eu falei para vocês ali que tem que ter quando você pode girar a câmera do jeito que você quiser? Ferrou, né? Quando tem um monte de personagens ali, não tem esse princípio. Então você tem que trabalhar com contraste de personagens e para seguir adiante. A maioria deles aqui só estão exemplificando coisas, né? O caso aqui da sobreposição de movimento, a roupa não balança depois que termina. Tem um monte de coisas aqui que os jogos não costumam aplicar. Elementos de jogabilidade, né? Como é que você indica se o cara é amigo ou teu inimigo, né? Uncanny Valley, que é uma coisa que a gente sempre vai bater de frente com ela quando está trabalhando com animação muito realista, que é a coisa de você fazer o personagem parecer... quando ele é muito real, mas não é real totalmente, ele passa uma coisa estranha, né? E é por isso que animações muito realistas se fazem com macacos, com avatares e com zumbis e etc. Porque você pode quebrar usar isso a seu favor. Como ele fica esquisito, né? Você entende ele como alguém realista, mas alguém doente, alguém estranho, não é um humano de verdade. Você não... Tem umas sutilezas que precisa atingir um nível muito alto para conseguir parecer um humano real, que ainda não conseguiram totalmente, né? Várias animações têm tentado fazer isso. Aqui é a história do motion capture que eu falei, vantagens e desvantagens. Aqui está bem genérico, tá? Mas o grande problema da animação motion capture é que quando ela vai para o 3D, falando artisticamente, não estou nem aprofundando, ele fica muito fake, muito leve, assim. O personagem, quando ele dá um soco, faz alguma coisa, ele... aquela coisa morta, né? E aí precisa de um animador, algum cara, para photoshopar esse movimento, para conseguir dar intensidade para isso. Aqui era um processo mostrando isso, não ele fazendo, mas só a diferença de um para outro, né? Ok? Que é baseado em rotoscopia, né? Alguns princípios de você... A Disney já usava isso há muitos anos atrás, né? E hoje em dia que a gente tem mais possibilidades de fazer isso com outros elementos, o Kinetic, tem outras coisas que você pode usar no motion capture para fazer. Mas tendo esse cuidado, mesmo que falar, tá real, tá fisicamente perfeito, mas será que a comunicação dele tá a melhor possível? Será que a arte, a animação não pode te ajudar nisso aqui? Será que um bom texto escrito é uma bula de remédio? Será que não dá para pegar um artista, um autor literário, alguma coisa, para fazer aquele texto ficar fluido, interessante? Então pensem nisso a respeito para quando vai trabalhar com animação, ok? Para jogos e para qualquer outra mídia. Valeu? Desculpa aí a ziquezira toda aí, mas tudo bem. Eu acho que não vai dar tempo para perguntas, porque vai o Marcelo se instalar as coisas. Tá, tudo bem, tudo bem. Tá ok, gente. Então, quem tiver alguma dúvida, alguma pergunta, pode me perguntar. Quem quiser anotar meu e-mail, alissonrick@gmail.com, alissonrick@gmail.com. Pode mandar dúvidas, pode mandar, que não vai dar tempo aqui, por esses atrasos que aconteceu, eu não consegui terminar no prazo direitinho pra gente conseguir fazer. Desculpa aí a todos, qualquer coisa. Muito bom, gostei, viu? Isso é bom me mesmo. Virei aí. Se virou mesmo. Dá um tempinho pra eu te... Tá bom.